Flávia, boa noite a você que está acompanhando o programa Invasão aí da sua casa. Eu estou aqui novamente na 24ª Oktoberfest para trazer todas as novidades para você. Mas isso não quer dizer que você tem que ficar só em casa. Espere só um pouquinho até o programa Invasão terminar e venha você também curtir todos os momentos aqui na 24ª Oktoberfest. Bom, e a Oktober tem várias atrações e uma delas está aqui. Esse pavilhão que fica ao lado do pavilhão dos shows está sendo utilizado para uma grande exposição. Para você ver aí nas imagens, tem exposição de fotos, tem exposição de produtos que estão sendo comercializados aqui. Tem cama elástica para as crianças, onde elas realmente estão se divertindo bastante. E principalmente tem muito artesanato. Como você pode ver nas imagens, já tem muita gente visitando o local, observando os produtos que são feitos por holandeses. É isso mesmo, produtos que são confeccionados artesanalmente. Aqui, por exemplo, a gente vem ver essas bonequinhas. Olha só que bonitinhas, elas que estão vestidas como alemãs. Olha só que graça, a cara da Oktober realmente. Tem até um padre aqui, tem um menininho alemão. E olha só, eu vou pedir para o Cheron mostrar o que eu acho mais bonito, que é o bonequinho aqui, ó, com o melhor time, gente. Eu sei que tem muita gente discordando de mim aí nesse momento, mas é assim, ó, melhor time, né, Cheron? É isso aí, gente. Vem pra cá, então, que eu quero conversar com essa artista que tá aqui. Olá, tudo bem? A gente já chega invadindo, tá? Como é que é o seu nome? Maria. Maria, esses produtos aqui, essas bonecas, tudo isso é você mesmo que fez? Eu mesma. Tudo. Começa desde um pedaço de pano até ela ficar nesse ponto. E a senhora faz tudo sozinha? Sozinha, tudo sozinha. Explica pra gente essa bonequinha ali, vestida de alemã, por exemplo, ou essa com camiseta do time. Quanto tempo a senhora demora para confeccionar cada uma delas? Cada uma delas é quase um dia. É um dia, se eu pegar de manhã até a tarde, eu faço uma e um pouquinho mais, não consegue fazer mais. É muito trabalho. É um trabalho totalmente manual, né? Tudo manual, tudo. Às vezes a gente pega numa boneca e 7, 8 vezes para terminar. Do começo até deixar ela prontinha pra gente ficar feliz e ver ela assim, bem bonitinha. Bom, e geralmente as pessoas compram para presentear as crianças e também tem uns quadros aqui que servem como decoração do quarto infantil. Quarto de criança. Então, as bonecas, muitas pessoas compram. É para presentear adultos, mãe, avós, crianças. Então não tem uma idade. Não tem idade. Não. Porque tem pessoas que eles gostam de... Tem aquela faz uma, assim, por exemplo, uma coleção de bonecas, né? Desde criança eles vão guardando. Então eu já vendi para várias idades já. E é uma tradição essa coisa da boneca de pano. Era aquilo que as pessoas tinham antigamente, né? É, tinha um tempo que tinha, assim, sumido, vamos dizer assim, a boneca de pano, né? Quase ninguém mais fabricava, mas agora voltou. Olha que legal. E a senhora tá acontecendo um movimento grande aqui? As pessoas estão procurando, estão comprando realmente? Estão. Vem gente de fora que leva, sai feliz porque leva uma lembrança, que fala que faz muito tempo que não vê a boneca de pano, agora encontrou, é legal. Tá bom, dona Maria. Parabéns pelo seu trabalho e curta a festa também. Tá, muito obrigada. E a gente vai, então, invadir outro lugar aqui. Tem uma senhora aqui, ó, que inclusive, Cheron, está trabalhando nesse momento. Oi, eu posso te atrapalhar um pouquinho? Tudo bem. O que a senhora tá fazendo aí? Conta pra gente. Fazendo mosaico. Olha, a senhora tá trabalhando e já vai fazendo, vendendo tudo ao mesmo tempo. Tem alguma peça aqui, né? Então a gente vai fazendo, ganhando tempo aqui. Explica pra gente um pouco sobre esse trabalho aqui que a senhora faz. Olha, consiste em um trabalho assim com pastilha de vidro, pastilha de cristal, várias peças, né, juntando peças miudinhas, assim, ou até as pastilhas inteiras, né. Você mesmo que idealizou tudo isso, aprendeu com alguém, como é que foi? Não, eu faço aula, né, há 2 anos que eu faço aula de mosaico e a gente idealiza as peças, depois executa. E como é que tá a festa?
A festa tá boa, né? Tá bem animada esse ano, tá muito bom. Valeu a pena, então, achar um localzinho aqui, um lugarzinho e ficar aqui. Claro, sem dúvida. Tá muito bom, sim, viu? Que bacana, obrigada. E boa festa para você, boas vendas. Obrigada, viu? Que todos venham prestigiar, que tá muito bom aqui. Então tá bom. A gente vai tentar invadir outro aqui. É tudo assim, ó. Não tem combinação, não. É tudo na hora, hein? Olá, eu posso atrapalhar um pouco a conversa de vocês duas? Ó, primeiro eu quero mostrar o seu trabalho. Fala pra gente o que você tá fazendo aqui, Eliane. É, eu sou artesã do papel, né, e trabalho um pouco com fibra de bananeira. Então, o papel, a técnica maior que eu uso é o quilling, que são esse papel enrolado. Tá? E vão transformando, dando formas a flores, trenzinho e assim vai em diante. Tá? Isso aqui são cartões que a pessoa pode dar de presente, de aniversário, uma data especial, Natal. Isso, são cartões para felicitações, né? E o que você está achando? O movimento tá bom? Tá valendo a pena o Oktoberfest? Eu venho desde 2004 no Oktoberfest, para mim sempre valeu a pena, tá? Hoje o movimento está melhor, a chuva atrapalhou um pouquinho, né? E a gente espera que daqui para frente melhore mais, né? Então tá bom, obrigada, Eliane. Vamos partir para a amiga aqui do lado, ó. Vem para cá, Cheron. Olá, tudo bem? Como é seu nome? Rose. Explica pra gente qual que é o seu trabalho aqui, como é que você confecciona essas peças. Eu faço o peso de porta, né? Faço as cobras para tampar, para não entrar sujeira debaixo da porta. Eu faço o famoso fuxiquinho, que eu sou a Rose do fuxico. Rose fuxiqueira não? Não, no fuxiqueira não. Eu faço o fuxico, mas é no bom sentido. Uhum. E faço os móveis de galinha, de boneca, que é para decoração. Eu faço mais decoração infantil. Olha, o fuxico, ele já esteve bem em alta, né? Continua ainda em alta esse tipo de artesanato? Graças a Deus, continua. Que bom. Vendo muito, isso não posso reclamar, não. Explica pra gente, você faz tudo sozinha, você tem ajuda de alguém, como é que é? Não, é tudo sozinha, não tem ajuda de ninguém, não. É tudo à mão, não tenho máquina, então é tudo na mão. E a sua renda vem toda do artesanato? Do artesanato. Olha que bacana. Bom, e sobre a festa? Tá compensando, tá valendo a pena montar o seu espacinho aqui? Pra mim tá bom. Não posso reclamar não, tá bom demais. Que bacana. É isso aí, a gente vai invadir outros aqui. Muito obrigada pela participação. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigada. A gente vai ver se consegue falar com outra pessoa aqui agora. Vem comigo, Cheron. Olha, tem duas clientes aqui, inclusive, comprando, ó. Comprando os doces nesse momento. Vamos ver aqui qual que é o trabalho da Marli. Deixa eu ver o nome dela aqui. Marli. A gente vai esperar eles comprarem, né? A gente vai falar sobre os doces aqui da Marli Becker. Olá, Marli, tudo bem? Tá bem. Eu vou deixar você terminar o seu negócio aí. Eu quero conversar com você um pouquinho. Marli, explica pra gente, você tá aqui vendendo doces caseiros, é isso? Isso, bolachas caseiras. E a senhora mesmo que confecciona, a senhora mesmo que faz? Eu e minhas irmãs. Somos três irmãs. Uhum. E tem qual que é a receita para que essas bolachas saiam deliciosas e conquistem o público da Oktoberfest? Olha, essas bolachas são feitas todas artesanais, né? Então são feitas todas com muito carinho. E a senhora faz assim, uma por uma, como é que é feito? Sim, uma por uma, tá? A gente faz uma amassada de mel, depois a gente pega a receita de outra e vai fazendo, uma por uma. E quais são os sabores? Nós temos castanha do Pará, temos de mel, nata, leite condensado com maisena, castanha do Pará, broinha de fubá, mel, agora pro Natal, né? A gente faz encomendas também. Me conta uma coisa, dá tempo de aproveitar um pouquinho da festa também, estando aqui trabalhando? Ah, sim, depois que encerramos aqui ainda vamos festar um pouquinho. Olha, tá certo, isso mesmo. Isso, temos que divertir, senão não aguenta, né? Só trabalhar também? É, não dá. Olha, eu vou te contar um segredo, que depois que eu saio da reportagem eu também vou aproveitar um pouquinho. Ah, então estamos juntas. Tá certo, então, obrigada, Marli.
Bom, e assim eu encerro aqui mostrando esses artesanatos, o trabalho das rolandenses. Você está vendo que bacana? Então você que vai passar pelo Oktoberfest nos próximos dias, visite aqui o pavilhão, prestigie o trabalho das rolandenses e venha então para a 24ª Oktoberfest. É com você, Flávia. Música.